Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura. Hoje o tema da leitura é amor sem comunicação, tá? Alguém que você não conversa faz um tempo, a pessoa não conversa com você, tá? Opções: número 1, esse marcador de página, e número 2, esse marcador de página. De página não, de livro, né? Aqui, ó, são milhões os jardins e todos os jardins se falam. Guimarães Rosa. Ganhei da Almira, tá? Aqui tem duas florzinhas aqui. E esse aqui também ganhei de presente, ganhei da Cristina. É um pandinha. Ela sabe da minha história com pandinha. Pandinha aqui. Tá? Tem um Don't Worry, Be Happy aqui, tá? Então, opção 1, opção 2, essa leitura deve ficar comprida, porque vocês viram a quantidade de oráculos que tem aqui. Crystal Angels. Eita! A opção 2 é para usar o Crystal Angels, muito bom. Romance Angels, Alvorecer, Diário de uma Bruxa, Psych Heart, De Coração para Coração, da Renata, mandar um beijo para ela. Cigana Carmelita, ia dizer Carmencita. E Sibila, tá? E eu vou pegar, porque eu sou uma menina obediente. Crystal Visions para opção 2. Vocês podem escolher também pelos tarôs aqui, opção 1, opção 2. As alternativas podem se complementar, foi o que eu escutei. Uma dor no meu chakra cardíaco, uma falta de ar, tá? E vamos ver o que vai ter aqui. Deixe seu like, curta, compartilhe para atendimentos alvore.serdavida@gmail.com. Esse alvorecer é com S, tá? Clube de membros, assinem, pessoal, vocês ajudam o canal aqui a crescer, me ajudam também. O Papa. Vamos lá, observe. Tem alguém te olhando de longe, tá? Vamos lá. Faz tempo que eu não uso alvorecer, eu ainda tenho algumas unidades, tá, pessoal? Aí vocês mandam um e-mail para oraculos.alvore.cedavida@gmail.com. Alvorecer também é com S. Então vamos ver aqui, ó, Imperador. Amor sem comunicação, desse marcador de livro. Que música é essa? Ai, ai, ai. Flores de Abril. Ai, vontade de chorar. A Imperatriz, o As de Ouros, o Carro. Pode ser que a última vez que vocês falaram foi em abril, tá? Misericórdia, né? Pensei no tempo e era tempo demais. Aqui pode fazer tempos. Há tempos, Legião Urbana, que vocês não se falam. Gente, é que eu não posso falar palavrão, viu? Aqui, ó, vou contar, hein? Vou tirar mais uma. Essa pessoa tem coisa para falar para você. Nossa, ardeu meu chakra umeral, muito. Essa pessoa tá sendo guiada pela espiritualidade. Olha isso daqui! Oito de paus. Pensei no tempo e era tempo demais. Eu vim correndo à frente do sol. Olá, gente. Duas vezes a Imperatriz. Revi a vida inteira. Pensei no que é preciso falar. Manda um beijo pra Cláudia, se ela estiver assistindo aqui. Olha o Imperador aqui escondidinho, ó. A música que me veio. Eu quero ser o seu amor. Vanessa Camargo, tá? Vamos tirar quatro aqui. Casa. Case-se comigo num domingo à beira-mar. Diga sim pra mim. Ai, misericórdia, essas músicas que estão aparecendo aqui, viu? Ai, quando tá chorando. Ai, gente. Ai, cara.
Cássia. Vamos lá. Mais quatro aqui. Pensei no tempo e era tempo demais. Vivi a vida inteira. E finanças. Só Deus na causa mesmo, viu, gente? Vou falar um negócio pra vocês. Só Deus na causa. Nossa, dia a dia. Tem umas coisas que eu não consigo entender, viu, gente? Eu juro pra vocês. Ai, ai, ai. Tá, eu vou deixar as mensagenzinhas pro final e eu vou tirar aqui mais quatro do cigano. Uma dor na minha garganta. É como se tivesse alguém enforcado, sem apertar meu pescoço. A carta. Você pede na carta que eu desapareça. A estrela. Ai, o cachorrinho. E o jardim, os caminhos. Shura stay or shura go. Vamos lá, que é o seguinte. You're not alone, Olive. Mandar um beijo. Para você, Lia, se estiver aí. Tem Lia, né? Uma música. Que é o seguinte, pessoal. O que é essa amor sem comunicação? Aqui a gente tá falando de alguém que você está sem... Ai, que zunzeira. Alguém que você está sem comunicação, mas que quer comunicação com você, tá? É, porque aqui, ó, o fundo, oito de paus, aqui a carta da carta, aqui um cavaleiro de paus com a carta em cima da mesa, ensaiando, tá? Pra falar com você. Aqui, ó, tem uma carta, tem um livro aqui, a pessoa tá pondo um anel no dedo. Aí aqui tem imperatriz, tá? Então, o que que acontece aqui? E aí vocês têm que ver se vai ressoar com a história de vocês, porque essa é uma leitura coletiva. Essa pessoa vê você como a imperatriz, a mulher, tá? Se, ai, meu ouvido. Se você for homem, né? Essa pessoa vê você como o cara. Esse cara sou eu. Gente, meus dois ouvidos... meio tamparam, que sensação estranha, tá? Essa pessoa vê você linda, maravilhosa, fantástica, sensacional, tá? E essa pessoa, ela quer algo sólido com você, ela quer um ajuste. Só que por mais que essa pessoa, ela queira um avanço com você, só queira com você, adivinha o quê? Essa pessoa tem dúvidas, tá? I wanna that way. Essa pessoa tem dúvidas de que caminho, tudo diferente, Maria Gadu, que caminho que ela tem que seguir pra estar com você, tá? Essa pessoa tem muitas resistências e dúvidas, sete de paus e dois de espadas, tá? É uma pessoa controladora, tá? É uma pessoa que gosta das coisas do jeito dela. É uma pessoa que trabalha muito, tá? Que considera isso importante para ela estar com você. É uma pessoa que tem refletido muito, tem ficado muito introspectiva, tentando resposta, Skank. Tentando achar as respostas para voltar a falar com você. Tem dois pássaros azuis aqui, tá? Essa pessoa pode ter meditado, pedido para Deus, para o universo. Olha aqui a carta... da consolação. Consolação aqui em São Paulo? Será que tem alguma coisa a ver para alguém? Pode ter. Estação da Consolação. Igreja da Consolação. Foi o que me veio. Olha aqui, ó. O cara tá olhando para os céus. Vou pedir aos céus você aqui comigo. E com a mão no livro. Vou jogar no mar flores para te encontrar. Aqui a pessoa pode vir pedindo orientação para a espiritualidade. Para ela deixar... Há uma chance
Da gente sem. Tem gente que vai se encontrar no metrô Consolação, será? Não sei. Há uma ponte para uma ponte, sei lá. Aqui, tá? Essa pessoa ela tá pedindo ajuda para deixar esses padrões, para deixar esse cansaço e essas resistências. Essa pessoa já ensaiou falar com você diversas vezes, tá? E ela, essa pessoa pode ter um gato ou uma gata, tá? E ela pode ficar ensaiando, o que vai dizer para você? Algumas pessoas aqui podem estar em outro país, tá? Tô le lembrando de você, Vandréa. Me lembrei de você aqui, tá? Um cheiro de perfume. Perfume de gardenia. Tem pessoas aqui na Argentina. Ê, Ezequiel. Aqui essa pessoa pode estar ensaiando mesmo para falar com você, tá? Ei, this girl, Kungs. Só que essa pessoa, ela pode ter um certo receio do que você vai responder, de como falar. Pode ser que vocês tenham tido um desentendimento aqui na última conversa, tá? Mas essa pessoa, ela quer um relacionamento com você, tá? Só que o que que acontece aqui? Existiam, vou dizer, existiam padrões de infância, de codependência, que precisavam ser curadas, relacionadas a amor próprio. Aqui me vem signo de Sagitário, tá? Podiam ter questões também que precisavam ser olhadas em relação a filhos, finanças e carreiras. Carreira. Carreiras? Você carreiras? Com te partirou. Tá? Isso dos dois lados. E tem toda uma questão aqui de perdão e aprendizado, que podem ter acontecido algumas coisas complicadas, tá? Mas assim, vocês dois se sentem sozinhos, pode ter uma questão aqui. Olha isso aqui, ó, o Imperador com o Rei de Copas. Esse tarô, se eu não me engano, teve uma série de leituras no final de algum ano aí, que eles apareciam muito. Tá? Vocês podem. Talking to the moon. Vocês podem ficar olhando para a lua e conversando entre vocês. E assim, tá? Essa pessoa quer trazer, vai trazer, eu escutei, informações. A espiritualidade tá ajudando essa pessoa a conversar com você, para vocês marcarem um encontro para alguns fontes. Tô lembrando de novo da Fontana de Trevi. Tem uma em Amparo, né? Casa, amor. Permita que o amor entre na sua casa, coração. Casa, amor. Presente e esperança. Essa pessoa realmente tem esperança de um encontro entre vocês, tá? E essa pessoa tá se preparando, tá? Agora me veio. Take a look, control. É um dance. Na, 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 na. Take a look control. Vamos ver aqui quatro cartinhas. Eu sinto que nossa ligação é de outras vidas, imagina que não, né? Só eu sei a falta que você me faz, você não sabe o quanto eu caminhei. Eu ainda lembro com saudade de tudo que a gente viveu. E esse afastamento foi necessário para o nosso aprendizado. O trabalho é uma fuga para não pensar demais em você. É exatamente isso. Aqui vocês já tiveram uma conexão com essa pessoa, ou nessa ou em outras vidas. Tem uma saudade grande aqui, tá? Tem uma ideia de que o aprendizado, que o afastamento trouxe um aprendizado. E realmente essa pessoa aqui se dedica workaholic para não pensar em você. Eu queria ter ido. Agora entendi nossa missão aqui. Era um relacionamento kármico. Eu tinha questões de família e eu choro. Às vezes acho que estou enlouquecendo. Então veja. Aqui, tá, pessoal? Essa pessoa realmente ela clama aos céus, tá? Essa sensação de loucura, assim, do tipo, meu Deus. Tem um sofrimento aqui. E tinham questões kármicas que essa pessoa precisava resolver em relação à família, tá? Ou família dela de origem, ou algum relacionamento que ela já teve antes, tá?
Pode ser que vocês já tenham tentado ficar juntos antes e não rolou, mas essa pessoa vem compreendendo aqui, o aprendizado, a missão de vocês juntos, tá bom? E aqui são milhões os jardins e todos os jardins se falam. Aqui vocês podem ter conexão com plantas, flores, ervas, me veio. Essa pessoa pode ver flores e lembrar de você. Me veio flores, titãs. Vejo flores em você, Ira. Tá? Estrela, Gilberto Gil. Então aqui pode ter várias coisas aqui que conectam vocês, tá bom? Vamos lá, opção 2, então, do marcador de página com o panda aqui. Eu mudei o tarô, o baralho cigano, que esse aqui tem um panda, a carta do urso. E o Crystal Visions, que eu escutei que era para pegar aqui pra leitura de vocês, tá? Pensando em você, Paulo Mosca, uma página de paus aqui. E o buquê. Que música é essa? Eu voltei agora pra ficar. Aqui vocês podem ter conexão com música, que ela tá tocando uma flauta. A voz do anjo sussurra no seu ouvido, no meu ouvido. Sei lá, eu não ouvi de quem que foi, hein, Arcano Miguel? Então, vamos ver. Amor sem comunicação. O que que tem aqui pra vocês? Ai, gente, ó, bati o olho aqui na medalhinha de Nossa Senhora. Ela fica na minha mesa desde que ela quebrou enquanto eu gravava uma leitura que falava de comunicação. Pode ter a ver, tá? Vou deixar na descrição essa leitura. Tu vens. Ô, gente, ó, anunciação é fogo, tá? Já. Outro dia, um domingo, eu fui pegar metrô na estação São Bento. Entra lá o cara tocando, e tu vens de flauta, inclusive. Aí, numa quinta-feira, o mesmo cara, na mesma estação de metrô, eu não estava no mesmo vagão, não era nem o mesmo horário. O cara entra tocando, tu vens, tu vens. Aí, um outro dia, ele não entrou no vagão, mas escutei ele tocando lá de fora. Ai, gente. Misericórdia. Ah, gente. Como é que faz isso aqui, meu? Rainha Rei de Copas. A bruma leve das paixões. Eita, seis de espadas. Vamos tirar mais uma. Tem gente pensando assim, mas nem quintal eu tenho. Tem quintal do Melim, né? Vão ser essas duas. Oh, my Jesus. Jesus, help me. Nove de paus, três de espadas, entendi. I'm alone in this war. Oh, shining star. The way you look at me, the fire in your eyes. Stop, look, listen to your. Quatro, acho que foi dessa, né? Pensando em você, Paulo Mosca. Por onde andei? Enquanto você me preocupava, foi muito pouco, quase nada. Algumas roupas penduradas. Algo parecido, escândalo. E divinos femininos, hein? Que mais? Quando entrar setembro e a boa nova, não sei o que tem. Sol de primavera.
Ai, tem que rir, gente, porque se eu não rir, eu choro. Feelings. Ooh, feelings. Ah. Hold me close. Hold me close. Essa pessoa tem vontade de cantar. Eu penso em você aí, gente, que vontade de chorar. Ih, eu tô meio chorona hoje. Por que será? Eu escutei, você vai saber. Você vai ver, Zezé de Camargo e Luciano. Sorrow. Tem remorso, tem alguém que tem remorso aqui. Last Cup of Sorrow. Smiths, né? Qual é o nome deles? Fate No More. E veio Riders on the Storm. The Doors. Tem uma coisa com a chuva. Dançar na chuva quando a chuva vem. Falsidade. Essa pessoa aqui é. Né? Não pode falar palavrão. Então, vamos tirar mais quatro aqui. 13 de março. Março de 2013. Beware. Beware. É, acho que é Barry White. A raposinha aqui. Ou raposão. Ai, ai, ai. Tá. Que música é essa? E hoje em dia, como é que se diz eu te amo? Vamos fazer um filme? Vamos! Ai, gente, vamos lá! Ó, aqui é o seguinte: amor sem comunicação. Aqui, if you could only see, Tony, que depois eu tiro as mensagenzinhas, tá? Me vê um gosto de farinha de milho, tá? Lembrei de novo do virado de banana com farinha de milho e queijo, Minas. Muito bom. Quando eu trabalhava em Extrema, Minas Gerais, as reuniões eram banhadas desta iguaria deliciosa mineira. Muito bom. Vamos lá. Aqui é o seguinte, tá, gente? Aqui, o que que acontece nesse processo aqui? Aqui nós estamos falando de um casalzinho, 20. 30, 40, sei lá, eu, tá? É um casal aqui que tá à beira de uma união, tá? Eu diria que tem casais aqui que já estão unidos, tá? Você pode ter gente que tá assistindo essa opção aqui. Eu comecei a balançar a perna direita. E já tá num relacionamento com essa pessoa, ou então esse relacionamento ainda não está no físico, chakra base. Mas vocês estão numa profunda conexão, na qual as coisas estão sendo equilibradas. Tanto 6 de ouros quanto 2 de ouros, tá? Aqui a colheita, ela tá prontinha. Olha aqui, ó, 2 de ouros, 2 de ouros, 2 de ouros. Aqui pode ser, inclusive, que vocês estavam num processo de equilíbrio de outras vidas. E aqui, gente, ó, vamos pensar, corpo físico, emocional, mental e corpo espiritual, energético. Aqui é todo um equilíbrio que estava, está acontecendo. Ai, que zonzeira, para essa comunicação, tá? Vocês podem ter muitas comunicações nos sonhos. É, quando a chuva passar, o seu nome eu escrevi na areia. Mas tem uma coisa dos sonhos. Carla? Carla. Né, mas foi outra música que eu não achei aqui, tá? Foram várias que foram passando. Aqui pode ser que você tenha muito acesso com música, muita comunicação com música. À noite, dragão azul pode ter um significado para alguém. E aqui, uma das pessoas da história, principalmente feminino, o bonito só apareceu aqui no Rei de Copas, tá? Esse feminino
fica imaginando como é que essa situação vai se equilibrar, como é que isso vai acontecer. Barari, bororó, esse feminino fica aqui, ó. E aí, o que está sendo pedido aqui para esse feminino, seja você homem ou mulher, é que é preciso deixar esse cansaço, essa espera e esse coração partido por conta de uma falta de comunicação, tá? É para deixar as dúvidas de lado sobre essa conexão. Ó, tem três espadas em pé e três deitadas. Aqui, tá, pessoal? A falta de comunicação, ela partiu o coração de vocês dois. Só que a espiritualidade aqui, ela tá trazendo uma cura pro processo de vocês, de novo, um equilíbrio. Olha lá, página de paus, para essa comunicação acontecer. Só que o feminino aqui precisa deixar essas dores do passado. Tem muito apego ainda às coisas que aconteceram, tá? Tem um apego de como isso vai acontecer, de como isso vai se materializar, tá? Aqui 6 e 9 é um número que se integra. Aqui a gente pode estar falando de conexão de alma. E aqui diz: acredite e acontecerá. Aqui o grande problema pode ser que vocês dois ficam pensando e reconsiderando e ver e rever. Pode ficar lendo mensagem antiga e repassando, tá? Esse masculino aqui também pode ter muitas dúvidas. A espiritualidade fala com ele e ele se recusa a ver, tá? Mas olha, tem alguma coisa aqui nesse eclipse que vai acontecer em outubro que vai dar um tchê-tchê-tchê na cabeça do menino aqui, ó. Gustavo Lima e você, tchê-tchê-tchê. Tá? Essa pessoa pode esperar que você fique, que você vá atrás dela, tá? Para mudar o foco da tristeza, tem um processo de fusão acontecendo aqui, tá? E assim, tá, gente? A grande questão aqui, me veio esse cara, sou eu, é que essa pessoa aqui que não se comunica com você, vocês olham a música do Legião Urbana, e hoje em dia como é que se diz eu te amo? Ele fala, né? Viver é fogo e morrer é difícil, te ver é uma felicidade. Essa pessoa aqui, ela é fogo, tá? Por quê? Porque ela não demonstra. Ela fica lá na raposa, ela fica lá no gato, na falsidade. Essa pessoa aqui, você não tem sinais concretos e reais, que essa pessoa vai falar com você. Ela fica de butuca, entrei de gato no navio. Essa pessoa fica ali, ó, 14 de setembro. Setembro de 2014. Essa pessoa fica só de olho. Essa pessoa pode viajar muito, tá? Essa pessoa pode ter comércio. Tem alguém aqui que pode, inclusive, ficar meio de olho em vocês, tá? Eu não sinto energia de triângulo aqui. Pode ser que já tenha tido, tá? Mas essa pessoa, ela não demonstra, tá? Essa pessoa aqui tem um certo ego. Aqui é a carta do pavão. Essa pessoa, ela quer estar numa condição, assim, bacana pra falar com você. Nossa, gente, ardeu meu braço. Como se eu tivesse tomado muito, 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 muito sol. Vai ver que alguém tomou sol nesse verão paulistano aqui. Tá? Passem protetor solar. Lembrei daquele texto do Pedro Bial, do protetor solar, tá? Então aqui essa pessoa ela fica de longe, tá? Só que assim, muito em breve, esses sentimentos românticos eles vão vir à tona, tá? É para você confiar, por mais que pareça às vezes que essa pessoa não quer nada, porque aqui o cara tá expulsando a moça. Tem um processo de libertação aqui, que eu firo Beyoncé, tá? Essa pessoa realmente ela tá estudando, tá? Analisando como chegar em você. Essa carta do serviço fala de um homem solteiro, tá? Essa pessoa ela inclusive pode estar tá solteira e pode estar tá gostando bastante da solteirice, tá? Solteiro, né? Essa pessoa pode estar tá gostando da solteirice, pode estar tá passando rodo aqui, tá?
Só que assim, a dona do meu coração é você. Não sei se tem música. Essa pessoa quer um encontro ali com você, a carta da reunião. Reunião? Reunião? É uma música? Reunião. Me veio Faith No More. E me veio Mother and Child. Reunião. U2. Mas na verdade é de Bob Dylan, será? Não sei, tá? E essa pessoa, adivinha o quê? Essa pessoa, ela vai fazer um esforço, ela vai fazer um movimento em relação a você. Pode ser algo assim, bem. Um movimento bem infantil, assim, bem pueril. Mas daí também a hora que encontrar, tá? Vocês podem ter vidas passadas. Eu escutei que morreram crianças, a criançada gritando aqui. Mas essa pessoa tem um movimento aí na sua direção, depois de muito custo, tá, gente? Aqui foi difícil essa carta da cruz, mas tem uma vitória aqui. E ó, aliança, essa pessoa ela não demonstra, mas ela pode querer aí um relacionamento com você, tá? Aqui também, vocês viram o jeito que caiu? Pode ser que você ou essa pessoa precisem deixar as dores de um coração partido de um relacionamento que não deu certo, tá? Para que possa ter uma nova união aqui, ter um novo casamento. Vamos tirar mensagenzinhas, recadinhos dessa pessoa. Escutei, Hilária, para você. Sinto um desejo enorme por você. Você nem sabe, mas te visito durante o sono, falei. Nossa, que cheiro de couro, sabe? Bolsa de couro, sapato de couro. Ó, aqui, ó. Continuo, ó, stalker. Continuo te acompanhando mesmo à distância. Eu falei que essa pessoa fica lá. Não se preocupe. Ninguém consegue tomar o seu lugar. Sinto que está cada vez mais próximo o nosso encontro. Eu falei também aqui, ó. Né? Então, assim, essa pessoa ela pode estar dando as borboletadas dela, tá? É uma leitura que falava aproveite porque a solteirice vai durar pouco. Essa pessoa sabe, tá? Ninguém consegue tomar seu lugar, ela fica te olhando de longe, sonha, morre de desejo. Quer? Louca de desejo, Jorge Mateus? Não, mas não é só desejo, acredite no meu amor. E aqui, vamos lá, mais quatro, acho. Ai, little Jesus, Jesus, help me. Eu quero rir com você, sua risada é linda. A criançada rindo. Eu não consigo dormir porque eu fico pensando em você. Nem dormindo consigo te esquecer, um sertanejo. Não dorme pensando, quando dorme sonha. Bem feito. Eu precisei de ajuda. Você me trouxe a mim mesma, mesma. Vou tirar mais uma. Aqui tiveram processos psicológicos, emocionais intensos nesse processo aqui, tá? Saudade, saudade, palavra triste. Eu adoro o seu perfume. Se vocês se conhecem fisicamente, essa pessoa lembra do seu perfume. Ou ela sente. Eita, nós temos telepatia. Ou então essa pessoa sente. Quando você passa perfume, tá? Isso acontece, gente. Quem tá em conexão de alma sente o que a pessoa tá comendo, sente o perfume que a pessoa tá passando, sente o calor e frio da pessoa, tá? E, outro dia, gente, aqui só quem tá numa conexão de chama gêmea pra ouvir isso e não achar que eu tô doida. Esse calor que tá fazendo em São Paulo, outro dia eu comecei a sentir frio. Frio. E eu sou uma pessoa calorenta. Resumo da ópera. Acho que chaminha tava no ar-condicionado. Pois é. Então é isso, minha gente. Deixa um beijo a todos pra Chamona também. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.